vem de Deus, a esperança vem de Deus, a fé vem de Deus. Para ter fé, devemos ouvir as palavras de Deus. Irmã Joelma, primeiramente, a verdadeira fé vem de Deus, dado por Deus. O sentimento para crer, o sentimento de aceitar a fé, vem de Deus. Deus, God insinuates us to have faith. Deus nos insinua a ter fé. Depois, se Ele ver que nós estamos prontos para receber, Ele vai dar-nos a fé, a verdadeira fé. Vamos ler em Judas, capítulo 1, versículo 3. Amados, enquanto eu empregava toda a diligência para escrever-vos acerca da salvação que nos é comum, senti a necessidade de vos escrever, exortando-vos a pelejar pela fé que de uma vez para sempre foi entregue aos santos. Sente a necessidade de vos escrever, exortando-vos a pelejar pela fé que de uma vez para sempre foi entregue aos santos. A fé é dado por Deus, a verdadeira fé. De acordo com Judas, não Judas Iscariote, né? Judas Tadeus. De acordo com ele, a fé é de uma vez para sempre foi entregue aos santos. Como Deus dá fé a nós? Como? Qual maneira? 10, 17 de Romanos. Logo a fé é pelo ouvir, e o ouvir pela palavra de Deus. Ouvir as palavras de Deus é a maneira de ter ou ter fé. A maneira de Deus é, você deve ouvir as palavras de Deus e aceitar as palavras. Isso é a raiz onde vem a fé. A fé começa em ouvir as palavras de Deus. Sem ouvir as palavras de Deus, você não pode ter ou adquirir fé que vem de Deus. Ouvir as palavras, aceitar as palavras, isso é a maneira de Deus para você crescer fé em seu coração. Fé é um, dois, três mais importantes coisas ou sentimentos que nós devemos guardar em nossos corações. Temos três na Bíblia. Essência para nossa salvação. Essencial. Vamos ler 13, 13 de 1 Coríntios. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança, o amor. Estes três, mas o maior destes é o amor. Permanecem a fé, esperança, o amor. Estes três, todas essas coisas está sentido no coração, né? A esperança está no coração. Você está sentindo que você tem esperança, por isso você está perseverando por causa da esperança. Você tem fé, sentindo no seu coração fé, por isso você está continuando servir a Deus, obedecer Ele, porque você está sentindo fé no coração. Também o amor. O amor é sentimento que está no coração também. O amor que Deus ensinou. Todos estes três vêm de Deus. O amor, a fé e a esperança. Todos estes três vêm de Deus. Vamos ler Tito, capítulo 1, versículo 12. Na esperança da vida eterna,
a qual Deus, que não pode mentir, prometeu antes dos tempos eternos. Na esperança da vida eterna, a qual Deus, que não pode mentir, prometeu. A esperança vem de Deus. Vamos ler 2:11 de Tito. Porque a graça de Deus se manifestou, trazendo salvação a todos os homens, ensinando-nos para que, renunciando à impiedade e às paixões mundanas, vivamos no presente mundo sóbria e justa e piamente, aguardando a bem-aventurada esperança e o aparecimento da glória do nosso grande Deus e Salvador, Cristo Jesus. Bem-aventurada esperança vem de Deus. A esperança vem de Deus. Confiança a Deus. A fé vem de Deus também. O amor também vem de Deus. Vamos ler. 1 João 4:19. Nós amamos porque Ele nos amou primeiro. O amor vem de Deus. Pelo nosso Senhor Jesus Cristo, recebemos o amor, aprendendo o amor. Vamos ler 17:26 de João. E eu lhes fiz conhecer o teu nome, e lhe farei conhecer ainda, para que haja neles aquele amor com que me amaste, e também eu neles esteja. Eu lhes fiz conhecer o teu nome e lhe farei conhecer ainda, para que haja neles aquele amor com que me amaste. O amor que Deus deu ao nosso Senhor Jesus Cristo, Ele está passando a nós. Por isso, estes três pensamentos, amor, esperança e fé, estar com nós. Todos estes vêm de Deus. O amor vem de Deus. A esperança vem de Deus, a fé vem de Deus. Para ter fé, devemos ouvir as palavras de Deus. Entendeu, irmã Joelma? Entendi.